Olá, meu nome é Larissa, eu sou fundadora da Gravidicas Store, uma loja e um e-commerce especializado em produtos infantis. Eu sou a Juliana, sou da The Bella for Baby, eu trabalho mais como a estilista da marca. Eu sou a Regina Manassieva, sou presidente e diretora da empresa ABC Design Brasil. Sou Priscila Marto, sou mãe de 3 crianças pequenas, empresária de múltiplos negócios. Comecei a empreender, na verdade, quando eu tinha 7 anos de idade. Eu escrevia bilhetinhos para os meus parentes. Eu falava, vou escrever um bilhete super fofo, se você quiser ler, custa R$1. Quem começou essa empresa, na verdade, foi minha mãe, 36 anos atrás. Eles faziam toda a parte de terceirização de bordado para roupinhas de bebê. Depois de uma crise muito forte, a gente se viu sem saída, porque muitos clientes, na verdade, naquela época quebraram. A única saída é começar a confeccionar. Em uma semana, eu vendi um monte de produto e não tinha o produto e nem sequer sabia aonde eu ia comprar os produtos para revender. Então foi tudo do inverso, né? Eu acho que não existe uma mulher forte sem um passado difícil, né? Então hoje eu honro muito meus pais, honro muito minha história, porque foi esse trajeto, né, que me trouxe até aqui. Eu até brinco, começou literalmente com um armário no chão do lado da geladeira na minha cozinha. Será que essa menina, mulher, vai conseguir levar a cabo uma importadora e certificar produtos e trazer produtos realmente de qualidade? Desafios a gente sempre vai ter. Do meu terceiro filho, eu parei ele no carro. E aí todo mundo fala, nossa, como que você teve coragem, né? Como se eu tivesse uma opção. A carreira de empreendedora é assim também. E você precisa fazer acontecer, você não tem a opção de não dar certo, você não tem a opção de olhar para trás. Para mim, né, nunca foi uma opção olhar para trás e desistir. E aí eu comecei a desenhar a coleção para uma pessoa de fora. A minha mãe, ela pegou e falou, por que que a gente não faz pra gente? Só que a gente não tinha nada para começar. Meu pai errou um corte de lençol e a cliente falou, não, vocês vão ter que me pagar. E desse erro, eu desenhei uma coleção, a gente foi convidado para uma feira, vendeu tudo em 2, 3 dias. Aí minha mãe falou, achamos o caminho. Quando a gente, às vezes, vê uma dificuldade, né, pode ter certeza que está te preparando para ser uma mulher mais forte, para ser uma mulher realmente de sucesso. Eu sempre pensei como eu, Larissa, gostaria de ser atendida. A maternidade, ela é muito solitária. Então, esse acolhimento que a gente tenta trazer na nossa loja, pelo fato de eu ter 2 filhos, ter vivido a maternidade, foi um acompanhamento, né? A minha empresa, ela foi crescendo conforme a idade dos meus filhos. Eu estudei faculdade de moda e aí foi que as coisas começaram a crescer. Hoje, a gente tem uma aceleradora de negócios, a maior imersão de empreendedorismo materno da América Latina. Não é um trabalho fácil, é um trabalho árduo que exige da gente, assim, abdicar de momentos de estar com seus filhos, de você curtir sua família, para estar trabalhando, para estar fazendo aquilo que você precisa fazer. Equilibrar todos esses pratinhos, todos esses momentos, realmente é uma tarefa, né, desafiadora, mas ao mesmo tempo muito compensadora, né, porque afinal de contas, quando a gente cria os nossos filhos, é o nosso legado, é a nossa vida. Quando a gente começou a empresa, a gente não tinha ajudas externas. Eu deixei de ser mãe, eu não deixei de ser dona de casa, eu precisava de ajuda. Isso também é um processo que a mulher empreendedora e mãe passa, né? E é incrível como tudo que a mulher toca com dedicação, com sonho, com vontade, com entusiasmo, a gente transforma, sabe? Meu sonho sempre foi ser mãe, porque, poxa vida, eu trabalho com isso, né? E eu perdi o meu primeiro bebê. E aquilo, pra mim, foi muito forte. Mas graças a Deus, logo depois eu engravidei da minha primeira filha, que hoje tem 10 anos. A gente faz de tudo um pouquinho para conseguir fazer hoje, chegar no dia e falar, ufa. A minha trajetória aqui dentro como empreendedora e mulher foram vários caminhos, várias dificuldades que eu passei. Muitas das pessoas que eu lidei para negociar, para apresentar uma nova marca que estava chegando no Brasil há 14 anos atrás, eram com homens. Algumas pessoas vêm na hora da negociação e eles testam a minha capacidade de dizer não ou de tomar uma decisão frente a eles. Ah, isso ela não vai fazer. Não, ela vai fazer. As pessoas às vezes falavam assim, cuidado, ela é muito nova. Eles tinham esse preconceito, né? Assim, minha mãe é uma mulher muito forte. Então ela ensinou a gente a se posicionar. É difícil, por exemplo, uma mulher ainda nova quebrar certos padrões. Ficarem assustados de ver que por trás tem uma mulher. A gente vai lhe mostrando do que a gente é capaz. E é incrível como as pessoas ainda se surpreendem de ver que uma empresa de sucesso, ela foi gerida e administrada por uma mulher.
Por que não? Gente, a mulher, ela é incrível. A mulher, ela tem leveza. A mulher, ela tem feeling. Ela tem o poder de gerir um filho. Das outras pessoas dizerem, ah, será que vai conseguir? E aí tá aí, né? Conseguimos. Tá, mas é você e quem? Eu. Como assim, você e quem? Sou eu e sou eu. A Gravidicas dela é a minha essência. Que eu tenho orgulho de dizer que eu sou mulher, estar onde eu estou, de ter chegado onde eu cheguei. E acima de tudo, a gente continuar sorrindo, transmitindo alegria, chegar em casa e com todos os afazeres que tem em casa, você também estar sorrindo, também estar ali. Durante muitos anos da ABC Design, isso é realmente uma realidade, a gente só tinha mulheres no time. Aos poucos, conforme foi crescendo, vários cargos também foram ocupados por homens, o que é muito legal essa diversidade. Porém, coincidentemente, hoje, os maiores cargos que nós temos na empresa são ocupados por mulheres.